J'ai pas dit qu'il y avait de consensus encore, mais je considère que c'était important de le faire parce que nous devons tous être conscients que cette guerre nous touche. Et on n'a jamais envie de voir les choses telles qu'elles sont. Mais nous devons être lucides, ça fait 2 ans maintenant, que nous répétons à longueur de conférences de presse, la guerre revient sur le sol européen. Est-ce notre guerre ou n'est-ce pas notre guerre? Pouvons-nous nous détourner, considérer que les choses peuvent continuer à se jouer? Je ne crois pas. Et donc, c'est un sursaut stratégique auquel j'ai appelé et que j'assume pleinement. Il nous faut être lucides sur la réalité de la situation qui se joue en Europe, les risques qui sont à l'œuvre et ce que nous devons assumer. Je suis convaincu que, justement, la clarté assumée de ces propos est ce dont l'Europe avait besoin. Mais allez plutôt demander au président Poutine ce qu'il est prêt à ne pas faire. Qui a lancé la guerre en Ukraine? Vladimir Poutine. Qui menace, quoi que nous fassions, quoi que nous disions, avec l'arme nucléaire? Le président Poutine. Tournez-vous tous vers lui pour savoir, lui, quelles sont ses limites stratégiques. Mais si chaque jour, nous expliquons quelles sont nos limites, face à quelqu'un qui n'en a aucune et a lancé cette guerre, je peux déjà vous dire que l'esprit de défaite est là qui rôde, pas chez nous. Em resposta ao presidente da França, Emmanuel Macron, Vladimir Putin ameaça com guerra nuclear. Macron sugeriu que a OTAN, os países que integram a OTAN, enviassem não apenas armas, não apenas tanques, não apenas munição para a Ucrânia, para auxiliar a Ucrânia na guerra contra a Rússia, mas que enviassem também homens, enviassem soldados, né? Vamos lembrar, o principal país aí da OTAN são os Estados Unidos. E Vladimir Putin respondeu com um discurso muito duro na Assembleia Federal, que é o equivalente ao Congresso Nacional da Rússia, num discurso que ocorre aí há cerca de um mês das eleições russas, que sem dúvida nenhuma vão reconduzir Putin ao poder, mas que o Kremlin avalia que para que Putin mantenha, né, o seu poder, mantenha comandando a Rússia com mãos de ferro, é importante que não só ele seja eleito, mas que muitas pessoas compareçam às urnas e muitas pessoas votem nele para demonstrar o respaldo popular para suas ações num momento delicado em que a Rússia vive. Vamos falar sobre esse risco aí de uma guerra nuclear colocado por Vladimir Putin. Logo depois que você se inscrever no canal, clicar no sininho para receber as notificações, deixar o seu like, compartilhar esse vídeo. Lembrando que eu sou pré-candidato a prefeito da cidade de São Paulo. Se você quiser contribuir com esse projeto, se você quiser auxiliar, eu vou pedir para você se cadastrar aí no projeto Muda São Paulo, né? O link está na descrição do vídeo para todos que quiserem contribuir nessa que vai ser a maior guerra contra as esquerdas no Brasil inteiro, né? O principal palanque é a cidade de São Paulo e a gente vai fazer esse enfrentamento com a sua ajuda, com o seu auxílio. E também lembrando que nós estamos com as matrículas abertas para a Escola Superior de Líderes do MBL. Você que quiser estar ao nosso lado, né, junto comigo, junto com o Guto Zacarias, junto com todos os outros mandatários do MBL, disputando a eleição e tendo uma equipe trabalhando para você e te orientando em todo esse processo eleitoral e pré-eleitoral, o link também aí para você se matricular. E se você não tiver dinheiro para se matricular, não tem problema, porque nós temos um programa de bolsas para garantir que todos os melhores alunos tenham acesso à Escola Superior de Líderes. Muito bem, vamos então para a exata fala, para o discurso de Vladimir Putin, que ele ameaça, né, o Ocidente com uma guerra nuclear. O Ocidente arrisca uma guerra nuclear que irá, nas palavras do Putin, destruir a civilização, caso, né, a sugestão de Emmanuel Macron, presidente da França, de enviar soldados da OTAN para a Ucrânia seja atendida. Putin também disse que o Ocidente quer repetir o truque que foi bem sucedido nos anos 80 com a União Soviética ao tentar nos arrastar para uma corrida armamentista, palavras do Putin. Temos de distribuir recursos da forma mais racional possível para construir uma economia eficaz de nossas forças armadas. Putin ainda fez aí uma recordação histórica em tom de ameaça, dizendo o seguinte: nós nos lembramos do destino de todos que enviaram contingentes ao nosso país.
afirmou em referência às invasões francesa e alemã no passado, né? Se referindo aí a Hitler e também a Napoleão. Agora, as consequências para os potenciais interventores são muito mais trágicas. Eles precisam finalmente entender, e eu acabei de falar a eles, que nós também temos armas que podem destruir alvos nos territórios deles. Foi um recado particular ao presidente francês Emmanuel Macron, que levantou a ideia de ajudar a Ucrânia não só com armas, mas com forças. E aí, Putin complementa. Eles não entendem que existe o risco de um conflito nuclear? Então, o Putin está lembrando aí da época da Guerra Fria, né, da corrida armamentista, que ele acredita, né, a essa corrida armamentista, o colapso da União Soviética. Ou seja, Putin está colocando o seguinte, que o Ocidente quer repetir uma estratégia que, na visão do Putin, funcionou no passado, que é de colocar a Rússia numa corrida armamentista e, assim, colapsar a economia russa, e com a economia indo mal, o regime vai mal e o regime indo mal. E quando a gente fala em regime cair na Rússia, a gente não está falando só de gente saindo do poder, a gente está falando de gente morrendo, a gente está falando de um rearranjo, de uma reorganização de forças da oligarquia russa, que inevitavelmente, em queda de regimes, envolve a morte dos antigos detentores do poder. Até onde isso é bravata, até onde isso é um discurso eleitoral, pelo fato dele enfrentar as urnas daqui a um mês e querer sair de lá com muito respaldo popular, apesar da sua vitória já ser certa, ele querer ter uma vitória mais significativa, mais forte, mais poderosa, mais vocal, não sabemos. E eu não sei até que ponto o Ocidente gostaria de testá-lo. A Ucrânia, ela não pode perder a guerra. Se a Rússia sair vitoriosa, o recado que é dado para o mundo é o seguinte: olha, está liberado invadir nações soberanas. As consequências não serão duras ou graves o suficiente a ponto de não valer a pena bancar, patrocinar, né, politicamente e economicamente, uma invasão a uma nação soberana. E isso dialoga diretamente com outro conflito que eu tenho chamado a atenção de vocês há algum tempo. Sempre que eu falo sobre risco de guerra nuclear, sobre risco de guerra mundial, eu cito esse país, que é Taiwan. O recado que você passa para a China, principalmente, é: olha, se a Rússia conseguiu com a Ucrânia, você consegue com Taiwan. E qual que é o problema? O problema é que o Japão, inclusive, está numa discussão política muito intensa já há algum tempo, para mudar pela primeira vez desde a Segunda Guerra Mundial a sua Constituição, para permitir que o Japão tenha forças armadas. O Japão já está aumentando aí, praticamente no caminho de dobrar o seu investimento do PIB nas suas forças de autodefesa. Quer fazer ainda mais, justamente porque vê um risco da China invadir o Japão. Esse risco nem passava pela minha cabeça antes de eu visitar o Japão e conversar com autoridades, ministros japoneses, em 2019, quando eu fui para lá em missão oficial. A última fronteira, a última linha de defesa, né, principalmente quando você pensa no mar entre a China e o Japão, é Taiwan. Sem Taiwan, praticamente todo o mar fica aberto para que a China, é o que me dizem as autoridades japonesas, fica aberto para que a China possa invadir o Japão. Então, caso a China invada Taiwan, mesmo que ela ainda não tenha invadido ou dado a entender que quer invadir o Japão já entra no conflito. Já entra no conflito por entender que fica frágil demais caso a China domine o território taiwanês. Então, a Rússia não pode sair vitoriosa dessa guerra, porque a guerra precisa dar as consequências para a Rússia, para demonstrar para a China e para o mundo que invadir uma nação soberana pacífica não vale a pena. Que os pontos negativos são muito maiores do que os positivos. Ao mesmo tempo, a OTAN, o Ocidente de maneira geral, não pode entrar de cabeça na guerra da Ucrânia para fazer com que a Rússia seja derrotada, sob pena de escalonar o conflito. É nesse equilíbrio sensível que os Estados Unidos, a Europa, o Japão vem trabalhando com a perspectiva desse conflito. Assim, espero que, pelo menos a minha geração, espero que geração nenhuma vivencie
um conflito nuclear. Mas a geopolítica como ela se encontra hoje, muito diferente do que se tinha no passado, em que o Brasil, por exemplo, conseguia e era até bom que se mantivesse amigo de todo mundo, sem inimigos, essa posição brasileira, pensando na gente, ela cada vez mais mostra que ela está perdendo espaço, que o momento de se posicionar e de necessariamente, querendo ou não, ter inimigos, está se aproximando com o acirramento desses conflitos. Fala pessoal, o negócio é o seguinte, é fundamental que você se inscreva no Clube MBL para receber os bastidores de Brasília antes dos veículos de imprensa. Você vai saber o que acontece no Judiciário, no Executivo, no Legislativo, antes de qualquer pessoa, e vai ter acesso a todos os nossos documentários, mini documentários e votações internas do MBL. É só clicar aqui no link que você vai conseguir assinar.